O sussurro do vento nas ruínas de Kaer Morhen, onde termina o grito dos antigos. A solidão das paredes gastas pelo tempo e pelo sangue. O lar onde o silêncio treina guerreiros. O chamado ancestral que ressurge na alma de Geralt não é dever, é luto. A memória das lâminas quebradas que dormem sob a pedra. A última chama de um fogo antigo reacende com o cair da noite. No alto das montanhas geladas, onde o vento arranha as pedras com dedos invisíveis, Kaer Morhen repousa, envolta pela névoa de seus próprios fantasmas. A fortaleza ansiosa, esculpida no silêncio e na dor, parece dormir, mas dorme com o olho aberto, como uma besta ferida que jamais se permite esquecer. As muralhas, gastas pela fúria dos anos e pelo sangue que um dia escorreu como chuva sobre suas pedras frias, ainda murmuram as histórias daqueles que cruzaram seus portões. Não são contos de glória, mas lamentos soterrados sob camadas de neve e aço. Entre os corredores desertos, o vento leva e traz palavras perdidas em línguas mortas, nomes sussurrados como preces ou maldições, lembranças de um tempo em que o rugido das espadas preenchia o céu como trovão. Geralt caminha lentamente por esses caminhos de memória, seus passos ecoando como tambores em um templo abandonado. Não é o guerreiro altivo que retorna. É o filho pródigo de uma era esquecida, o último lobo a espreitar as sombras da própria origem. Cada pedra reconhece sua presença, cada parede o observa com olhos de séculos. Aqui onde os sonhos eram moldados em aço e os medos banhados em poções, ele busca mais do que respostas, ele busca sentido. O devê-lo o trouxe inúmeras vezes a campos de batalha. Mas esta jornada é íntima, solene. Ele não retorna como caçador de monstros, retorna como herdeiro de um luto silencioso, como guardião de uma dor que já não pertence ao mundo dos vivos. O pátio central, agora coberto por uma fina camada de neve, acolhe seus passos como se reconhecesse o peso de suas lembranças. No centro, a forja apagada repousa. Seu ventre frio como as mãos de quem a manipulava. Geralt se detém ali, diante do altar do fogo extinto, e por um instante o tempo se curva em respeito. Ele se recorda do calor que um dia emanava dali, da luz dourada que recortava os rostos dos jovens bruxos durante os treinos, das fagulhas que subiam ao céu como estrelas tentando voltar para casa. Agora restam apenas cinzas e o vazio. Mas até o vazio pode ser fértil, e Geralt sente no mais íntimo de sua alma, marcada por cicatrizes visíveis e invisíveis, que algo desperta sobre a superfície adormecida do lugar. Nas câmaras escuras, onde antes vozes ecoavam entre os treinamentos e as noites em vigília, reina um silêncio que parece moldado por mãos divinas. É um silêncio que não ameaça, mas acolhe, não oprime, mas revela. Em meio à penumbra, memórias tomam forma como névoas animadas, figuras que treinam, caem, levantam, sorriem em breves lapsos de humanidade roubada. Geralt passa os dedos sobre uma mesa de pedra e o pó que se ergue carrega em si o sopro de uma época perdida. Ele sente os nomes pulsarem no ar como um cântico antigo, e cada nome é uma lâmina cravada em seu peito, não como arma, mas como marca. Não há dor, apenas presença. O chamado que o trouxe de volta não tem voz nem forma. É um eco, não do dever, mas do luto. Um lamento que nasceu no instante em que a última espada foi guardada, em que o último grito de guerra se dissipou entre as árvores silenciosas. Geralt compreende que aquilo que o move não é desejo de vingança, nem missão. É saudade.
É a ânsia de honrar o que foi e talvez nunca mais seja. Ele sabe que há algo no coração da fortaleza, algo que ainda pulsa, que ainda que queime sob a crosta fria do esquecimento, e ao caminhar até o salão principal, suas botas marcando trilhas efêmeras na neve fina, ele sente o peso do próprio nome. Um nome que pertence menos a ele do que ao mundo que um dia precisou dele. Kaer Morhen não é mais do que um lar antigo. É uma lápide, um altar e um espelho. A memória das lâminas quebradas que dormem sobre a pedra ecoa em cada batida do coração do bruxo. Não são armas esquecidas, mas testemunhas silentes de promessas feitas e não cumpridas. Cada uma delas carrega um fragmento de alma, um resquício de propósito. Geralt se ajoelha diante de uma delas, a de Vesemir, talvez, ou de algum outro irmão cujas hastes já se misturaram ao vento, e pousa a mão sobre o punho corroído. Fecha os olhos e, no escuro, vê o fogo antigo reacender. Não em chamas reais, mas em visões, em sensações. O calor sobe dos pés à espinha. O lobo não dorme mais. Ele desperta. Ao longe, a lua observa, pálida e eterna. As montanhas sussurram antigas canções em línguas que o mundo esqueceu. E Kaer Morhen, com seus tetos partidos e almas ausentes, volta a respirar. Não com a força dos vivos, mas com a serenidade dos que foram lembrados. A chama se acende não para iluminar batalhas, mas para guiar o espírito de um homem que jamais deixou de carregar em si a lembrança dos que se foram. O inverno cobre tudo, mas sob a neve, o calor da memória resiste. E Geralt, o último dos lobos, entende. Silêncio não é fim, é oferenda. O céu começa a mudar de cor, como se o próprio firmamento sentisse a presença do lobo solitário retornando à sua origem. Os tons cinzentos e azulados se dissolvem lentamente em sombras mais profundas e a noite se anuncia sem pressa, espalhando seu manto sobre as torres que resistiram ao tempo. Em silêncio, Geralt sobe os degraus de pedra que conduzem à muralha externa. Cada degrau guarda as pegadas de outros pés, de outras eras, jovens bruxos que corriam, treinavam, caíam e se erguiam. A escadaria parece mais longa agora, como se a própria fortaleza testasse sua resistência, lembrando-o de tudo o que foi necessário sacrificar para chegar ali. No topo, ele se detém. O vento sopra mais forte, cortante como lâmina, mas há algo reconfortante em sua aspereza. O vale abaixo se estende como um sonho antigo, coberto por uma névoa que dança lentamente entre as árvores como espíritos à procura de seus nomes. A paisagem é, ao mesmo tempo, majestosa e fantasmagórica, como se o mundo estivesse suspenso entre o passado e o que nunca virá. Geralt fecha os olhos e respira profundamente. O ar ali tem gosto de ferro, gelo e lembrança. A sensação não é de lar, mas de pertencimento. Não é conforto, mas verdade. Lá embaixo, os corredores da fortaleza guardam segredos que já não assustam. O medo se transformou em saudade e a saudade em reverência. Geralt desce e cruza lentamente o salão principal, onde antes os bruxos reuniam-se ao redor do fogo. A grande mesa de carvalho permanece ali, embora marcada por cortes, queimaduras e o peso invisível de anos de decisões difíceis. Ele percorre com os dedos o relevo da madeira, sentindo cada cicatriz como se tocasse as feridas de um velho amigo. As paredes escuras devolvem o eco dos seus passos e, no centro do teto abobadado, ainda se vê pendurada a antiga lâmpada de ferro, agora apagada e enferrujada. O som distante de correntes se movendo, talvez agitadas pelo vento, remete à memória dos treinamentos. O clangor das espadas de madeira, os gritos de Vesemir corrigindo posturas,
os suspiros contidos dos aprendizes lutando contra o próprio destino. O tempo parece dobrar-se ali dentro, e por um instante, Geralt se vê mais jovem, suado, cansado, faminto por aprovação. Ele recorda as madrugadas frias, os pesadelos causados pelas poções, a dor de cada transformação. Mas, acima de tudo, recorda a persistência. Não pela glória, mas pela sobrevivência. E agora, diante daquele espaço sagrado pelo uso e pela perda, ele se pergunta: quantos ainda lembram o que foi sacrificado para que o mundo dormisse em paz? O crepitar suave de uma tocha reacendida tira-o dos seus pensamentos. Ele a acende com cuidado e a chama projeta sombras longas nas paredes de pedra. O salão se ilumina com timidez, como se os próprios espectros hesitassem em sair de seus esconderijos. Geralt caminha até a lareira principal, onde os brasões dos antigos mestres ainda podem ser vistos, desgastados mas resistentes. Ele observa cada símbolo com respeito silencioso. Cada brasão é uma história, cada história um sacrifício. E, ao acender a lenha seca que repousava há décadas no fundo da fornalha, a chama se ergue, trêmula, como se perguntasse se ainda era bem-vinda. O calor se espalha devagar. As pedras aquecem. O silêncio agora tem outro peso. Não é ausência, mas presença. E naquele instante, enquanto a luz dança no rosto de Geralt, algo dentro dele se desfaz. Um nó antigo, apertado demais por tempo demais, começa a se afrouxar. Ele não chora, pois as lágrimas dos bruxos se escondem em lugares que os olhos não alcançam. Mas sente profundamente. Porque naquele fogo antigo que retorna, há mais do que memória, há um voto. O voto de não esquecer, de manter viva a lembrança daqueles que ergueram espadas contra o escuro mesmo quando a esperança era apenas uma centelha. Lentamente ele senta-se diante do fogo. Retira das costas sua lâmina, não para usá-la, mas para repousá-la. Com gestos calmos, limpa a lâmina com um pano envelhecido, sem pressa, como quem limpa uma relíquia, um fragmento de altar. A espada reluz à luz do fogo, refletindo a dança da chama como se também ela respirasse. E naquele gesto simples, há mais reverência do que em qualquer combate. Geralt sabe que a batalha mais longa é contra o esquecimento. E ao cuidar de sua lâmina, ele não honra apenas a si, mas todos aqueles que caminharam ao seu lado e que agora vivem apenas no brilho de uma espada cuidada com amor. A noite avança. Lá fora, a neve começa a cair novamente, em flocos suaves que repousam sobre os telhados partidos. Dentro da fortaleza, há calor, há silêncio, há memória. E Kaer Morhen, velha e ferida, respira com o último de seus filhos. Porque enquanto houver alguém para lembrar, enquanto houver alguém que acenda a chama, a espada esquecida não será apenas relíquia, será eco. E o eco, como o lobo, jamais morre. O fogo crepita com um som hipnótico, preenchendo o espaço como se conversasse com as pedras ao redor. Geralt permanece imóvel, os olhos fixos nas labaredas que dançam em silêncio. O calor não aquece apenas seu corpo fatigado pelas eras, mas atinge camadas mais profundas, onde o tempo não pode tocar. A cada estalo da madeira, uma lembrança se ergue, não como sombra, mas como presença. Ele vê rostos que não voltará a tocar, ouve risos que se apagaram antes da maturidade, sente o peso das promessas que nunca pôde cumprir. E mesmo assim, não há desespero, apenas aceitação. Um guerreiro não exige explicações dos deuses, ele apenas carrega o que lhe é dado. A espada repousa ao lado, como uma extensão adormecida de seu espírito. A lâmina está limpa, mas não é nova. As marcas de combate estão ali, pequenas, precisas, cada uma contando uma história diferente. Não são sinais de desgaste, mas cicatrizes de honra. Geralt passa os dedos ao longo da lâmina, lentamente.
com a delicadeza quase ritual. Aço e carne se reconhecem, não como instrumento e dono, mas como cúmplices. Quantas vezes esta lâmina o salvou? Quantas vezes ela disse o que as palavras não conseguiram? Em silêncio ele agradece, não com orações, mas com o gesto simples, com a firmeza do toque. Porque ali, entre o guerreiro e sua arma, existe um pacto que não precisa ser dito para ser eterno. A chama projeta sombras nas paredes, figuras que se alongam e contorcem, lembrando espectros de um passado que insiste em não morrer. E Geralt, cansado mas atento, observa-as como quem assiste a uma peça sagrada. Ele se recorda dos dias em que os corredores estavam vivos, em que as manhãs começavam com o tilintar de armaduras e o cheiro acre das poções. Recorda-se de Vesemir, com sua voz grave e firme, sua paciência que escondia um afeto feroz. Recorda Eskel e Lambert, com suas provocações, suas lealdades silenciosas, suas ausências agora mais presentes do que nunca. Cada memória não é apenas lembrança, é parte da construção de quem ele é. Por um instante, Geralt fecha os olhos e escuta. Há algo no ar. Não é um som, mas uma vibração. Como se o próprio lugar suspirasse. Kaer Morhen não é apenas pedra. É tecido de lembrança, de dor e honra entrelaçados. E agora, com a chegada do lobo solitário, ela desperta, ainda que timidamente. A fortaleza não exige mais batalhas. Exige escuta. Quer ser ouvida, compreendida. E Geralt, com toda a sua história cravada no peito, escuta com reverência. O silêncio que se segue é quase sagrado, como se o tempo tivesse sido contido entre as paredes. Ali, naquele instante, não há futuro, nem passado. Apenas um presente absoluto, inteiro. Lá fora, a neve continua a cair, cobrindo o chão com um manto que transforma tudo em pureza e esquecimento. Mas dentro da fortaleza, a chama arde como testemunha. E Geralt, em sua solitude plena, sente o peso do que carrega. Não apenas espadas, não apenas mutações. Ele carrega o fim de uma linhagem, o término de uma era. Cada passo seu ecoa como um canto fúnebre, mas também como um cântico de preservação. Porque mesmo quando tudo se desfaz, ainda existe quem lembre. E enquanto houver lembrança, haverá sentido. A espada esquecida ainda ecoa. Quando enfim se levanta, os músculos protestam com uma rigidez que o tempo já lhe ensinou a ignorar. Ele recoloca a espada em suas costas e caminha pelo salão como quem percorre uma catedral em ruínas. Mas não há tristeza em seus olhos, apenas calma. A noite já se aprofundou e o vento volta a soprar entre as janelas abertas, trazendo com ele o aroma do inverno. Geralt segue até uma das antigas janelas e olha para o horizonte. Nada se move além da neve. Mas mesmo assim, ele sente. Algo o observa. Não com olhos, mas com memória. A própria terra parece reconhecer sua presença. Na pedra fria sob seus pés, ele se ajoelha uma última vez. Não para rezar, mas para honrar. As mãos tocam o solo como se pudessem sentir os ecos enterrados sob ele. As batalhas, as mortes, os juramentos, tudo ainda vive ali. E ao se levantar mais uma vez, Geralt compreende. Esta não é uma volta, é uma despedida. Mas não do lugar, de tudo o que ele foi enquanto existiu esse lugar. A espada esquecida não é mais uma arma, é uma canção antiga, entoada apenas por aqueles que viveram o suficiente para entendê-la. E agora, com o coração pesado, mas sereno, o último lobo está pronto para seguir. Kaer Morhen permanecerá, não como fortaleza, mas como eco, como símbolo, como sussurro que o vento carrega para os que ainda ousam lembrar.
E Geralt, ao se perder na escuridão da noite, leva consigo uma centelha dessa chama. Porque enquanto houver alguém que guarde o fogo, o mundo não estará completamente às cegas. E assim, o ciclo recomeça. Não com o grito da guerra, mas com o silêncio da memória. A espada esquecida ainda canta, e seu eco ressoa nos corações dos que escutam. A madrugada se instala com sua lentidão majestosa, envolvendo Kaer Morhen em um silêncio ainda mais profundo, como se o próprio tempo tivesse decidido descansar entre as pedras frias da fortaleza. O céu, agora despido de nuvens, revela um manto de estrelas que cintilam com uma frieza distante, como olhos antigos que observam o que resta do mundo dos bruxos. Geralt permanece à sombra de uma das janelas arqueadas, os olhos fixos nesse infinito silencioso. Não apressa em seus pensamentos. Cada estrela parece contar uma história, e ele as escuta como quem revisita lembranças que não ousava tocar há muito tempo. Na vastidão do universo, ele é pequeno, mas não insignificante. Ele é a prova viva de que alguns ecos são fortes demais para se calarem. Ao caminhar pelos corredores menos conhecidos da fortaleza, seus passos tornam-se quase imperceptíveis, como se respeitassem o repouso dos que ali ficaram para sempre. Ele desce até os níveis inferiores, onde os bruxos eram preparados antes das provações, onde o corpo era esculpido pela dor e pela alquimia, onde a infância era arrancada como pele morta. O ar ali é mais denso, quase sagrado. As paredes carregam marcas antigas, inscrições deixadas por mãos há muito desaparecidas. Ele passa os dedos por essas inscrições e, por um instante, sente-se novamente pequeno, à mercê de um destino do qual nunca pôde fugir. É ali, entre aquelas paredes frias, que ele foi despido de tudo o que era, para se tornar aquilo que o mundo exigia. Ele se detém diante da antiga Câmara das Poções, hoje coberta por poeira e sombras. Os frascos vazios ainda repousam nas prateleiras como relíquias esquecidas de um culto extinto. A pedra onde se realizavam os rituais ainda está ali, intacta, marcada por círculos gravados com precisão cruel. Geralt a observa em silêncio, não com medo ou rancor, mas com o respeito ancestral. Ele sabe o que custou aquela transformação, não apenas a ele, mas a tantos outros que não resistiram, que não puderam contar sua história. Ali, onde o corpo era forjado com o aço do sofrimento, ele nasceu para um mundo que o temeria para sempre. E mesmo assim, ele permaneceu. Não por orgulho, mas por necessidade, porque alguém precisava enfrentar os monstros mesmo que isso custasse a própria alma. O retorno à superfície é lento, quase cerimonial. Cada degrau traz uma nova lembrança. Cada sala atravessada revela um fragmento esquecido. Quando finalmente retorna ao salão principal, o fogo ainda arde, agora mais calmo, mais seguro. A chama não é mais um reflexo do passado, é um farol. Geralt aproxima-se e senta-se novamente diante dela, desta vez sem armadura, sem espada, apenas com o peso de si mesmo. A luz do fogo acaricia seu rosto como uma mãe que, mesmo ausente, encontra um modo de se fazer presente. E naquele instante íntimo e absoluto, ele permite que o corpo relaxe, que a respiração desacelere, que o cansaço encontre espaço para existir. A mente, antes carregada de tensões invisíveis, começa a repousar. Não há urgência, não há inimigos, apenas o som do fogo, o vento do lado de fora e o coração de um homem que já enfrentou mais do que seria justo exigir de qualquer ser. Ele observa as labaredas como quem contempla um espelho. Não vê um guerreiro, não vê um herói. Vê um homem moldado por escolhas impossíveis, por perdas irreparáveis, por amores que o tempo levou. Mas ainda assim, um homem. E isso, por si só, é redenção, porque na essência mais pura da existência não há vitória maior do que manter-se inteiro diante da ruína. O dia começa a insinuar sua chegada no horizonte, como um tom pálido que se infiltra timidamente pelas frestas da muralha. A noite não vai embora. Ela se transforma.
e com ela também Geralt. Ele se ergue uma última vez, não como guerreiro, mas como guardião da memória. Caminha até o portão principal, o mesmo que cruzou quando jovem, o mesmo que viu tantos partirem para nunca mais voltar. E ali, com a mão sobre a madeira fria, ele fecha os olhos. Kaer Morhen fala com ele, não com palavras, mas com presença. A fortaleza sussurra algo que não pode ser traduzido, apenas sentido. E Geralt entende. Ao sair, ele não deixa rastros. A neve cobre seus passos quase imediatamente, como se o mundo quisesse preservar o mistério daquele retorno. Mas dentro dele, algo permanece aceso. Um fogo antigo, sereno, que não precisa de guerras para queimar. Porque agora, ele sabe, a espada esquecida não repousa na parede, nem sob a pedra. Ela vive nele, no silêncio com que ele se despede, na memória que ele se recusa a abandonar, e no eco que, mesmo depois de tudo, ainda ressoa entre os ventos do norte. A luz tênue do amanhecer espalha-se pelo vale como um véu de prata, dissolvendo lentamente os contornos da noite. As sombras recuam, mas não desaparecem. Fundem-se ao chão congelado, à pedra antiga, à lembrança indelével que cobre Kaer Morhen como uma segunda pele. Geralt já caminha além dos portões, atravessando o mesmo caminho ladeado por árvores nuas que testemunharam sua juventude marcada pela disciplina, pela dor e pela solidão compartilhada. Agora, esses mesmos galhos silenciosos parecem curvar-se levemente à sua passagem, como se reconhecessem a volta de um filho que já não pertence a lugar algum, mas que ainda carrega a raiz daquilo que foi. À medida que se afasta, a silhueta da fortaleza vai diminuindo até se confundir com as montanhas que a protegem. Mas Geralt não olha para trás. Não por indiferença, mas por reverência. Ele sabe que a despedida não está no gesto do olhar, mas no silêncio que guarda dentro de si. Cada passo é uma batida de um tambor lento e solene. Não há pressa, porque não há mais o que perseguir. Tudo o que precisava ser visto, foi visto. Tudo o que precisava ser sentido, foi sentido. E mesmo que a dor ainda palpite em algum recanto escondido da alma, agora ela é leve, como a brisa que sopra do leste, anunciando a chegada de um novo ciclo. O caminho leva-o até uma clareira onde as primeiras flores de inverno teimam em nascer entre as pedras. Pequenas, pálidas, mas insistentes. Geralt se detém, observa. A natureza ali não desafia o frio, ela o aceita. Cresce ao lado dele, não contra. E talvez, nesse instante de beleza sutil, ele compreenda algo sobre si mesmo. Sobre sua condição de lobo entre homens, de caçador em um mundo que aprendeu a temê-lo. Ele não precisa mais lutar para existir. Pode apenas ser. Assim como a flor que não explica sua presença. Apenas floresce. Ele senta-se à beira do penhasco, de onde se vê todo o vale mergulhado em bruma. A altura não o intimida. Ele conhece o abismo, o real e o simbólico. Já esteve lá mais de uma vez, e foi de lá que voltou, cada vez menos homem, cada vez mais mito. Mas hoje, diante da vastidão silenciosa, ele sente-se pleno. A espada às costas é apenas parte do seu corpo. O corpo, apenas parte do que carrega. O que o define agora não é o monstro que combate, mas o silêncio que aceita. A serenidade que permite que a dor exista sem dominar. A clareza de que o tempo levou quase tudo, menos a chama que se recusa a apagar. O sol enfim rompe por entre as nuvens, espalhando uma luz suave, dourada, sobre a paisagem branca. O brilho toca seu rosto, aquecendo-lhe a pele como um gesto de despedida do próprio mundo. Geralt fecha os olhos por um momento, respira fundo. O ar entra pelos pulmões com uma pureza rara, quase sagrada. E naquela inspiração lenta e profunda, ele sente o ciclo se completar. A espada esquecida encontrou sua canção. A fortaleza antiga, seu último lamento. O lobo, sua paz. Ao se levantar não há palavras. Apenas o som do vento e o leve tilintar da corrente presa ao cabo da espada. Ele segue seu caminho por entre a neve, deixando para trás não um passado, mas uma oferenda.
que foi vivido, o que foi perdido, o que foi amado, tudo repousa agora na pedra e no fogo de Kaer Morhen. E a história, como todas as grandes histórias, não termina com um fim, mas com um eco. Um eco que o vento carrega montanha abaixo, atravessando vales e florestas, sussurrando aos que sonham: o silêncio não é fim, é oferenda. E assim, com passos calmos e coração firme, Geralt desaparece entre as árvores, como uma lenda que não precisa ser vista para ser sentida. Porque enquanto houver noite, enquanto houver memória, enquanto houver fogo aceso em algum lugar do mundo, a espada esquecida continuará a ecoar. No coração da floresta, onde a luz do dia filtra-se em feixes tímidos entre os galhos nus, Geralt avança com uma serenidade quase ancestral. Não há mais presságios em seu andar, nem o peso das escolhas nas costas, apenas a presença. A terra sob seus pés, coberta de neve macia, absorve cada passo como se reconhecesse o caminhar de alguém que pertence mais ao silêncio do que à matéria. As árvores, eretas como sentinelas adormecidas, permanecem imóveis, testemunhando o ir e vir das eras, indiferentes à guerra dos homens, mas respeitosas diante daquele que carrega não só uma espada, mas o peso de um mundo inteiro. Ao longe, um corvo sobrevoa a copa das árvores. Seu canto rouco corta o ar como uma lembrança viva, e por um instante o passado parece se aproximar de novo, não para ferir, mas para acompanhar. O animal pousa em uma pedra coberta de musgo e observa o bruxo, como se fosse mensageiro de algo que só pode ser dito entre aqueles que conheceram a noite de perto. Geralt o encara por um momento e algo invisível se troca entre os dois. Uma sabedoria muda, um pacto não falado. E então o corvo parte, dissolvendo-se entre as sombras como um símbolo. Há sinais que não precisam ser compreendidos para serem aceitos. O caminho o leva até o antigo riacho congelado, onde no passado costumava lavar suas feridas após as caçadas mais longas. Agora, o leito está adormecido sob uma crosta de gelo translúcido, como se o tempo tivesse estendido ali um véu de descanso. Geralt ajoelha-se à margem. Toca a superfície fria da água petrificada com a palma da mão. Sente a quietude sob seus dedos, como se ali, sob o vidro natural da estação, ainda fluísse uma memória líquida de tudo que passou. Suas mãos, marcadas por batalhas e alquimias, repousam sobre a terra como as de um homem que não busca mais mudar o mundo, mas compreendê-lo. E nesse gesto há mais força do que em qualquer combate. A clareira ao lado do riacho é banhada por um brilho suave, onde o sol encontra a neve e cria reflexos que cintilam como fragmentos de lembranças. Ele se senta ali, com a espada deitada ao lado, exposta à luz como parte de um ritual sem palavras. Por um instante longo, apenas observa. Não pensa, não julga, não deseja. Apenas observa. O balé sutil da brisa entre os galhos, o som distante de um galho quebrando, a lentidão com que a luz se move sobre a neve. Tudo ali existe em um tempo diferente. Um tempo em que a urgência não tem lugar. E Geralt, por fim, se permite habitar esse tempo. Seu corpo, embora ainda forte, carrega as marcas da travessia. Cada cicatriz é um mapa. Cada dor, um lembrete. E agora, no silêncio daquela manhã que se recusa a nascer por completo, ele compreende que sua maior batalha não foi contra monstros ou homens, mas contra a erosão do que é essencial. Lutou para manter-se inteiro, para preservar dentro de si um traço de ternura que o mundo tentava a todo custo apagar. Lutou para não se tornar o que esperavam dele. Um instrumento, um espectro, uma coisa. E nesse esforço invisível encontrou sua verdadeira vitória. Permanecer sensível, mesmo em meio à brutalidade. A espada, à sua direita, reflete o céu límpido. Ela não vibra, não pulsa, mas está ali, como um relicário da jornada. Geralt estende a mão e segura o cabo com firmeza, não como quem se prepara para o combate, mas como quem reconhece uma extensão de si mesmo. Ele a ergue devagar e a repousa sobre os joelhos, fechando os olhos por um momento. Nesse silêncio, o tempo se curva. Ele escuta como se a lâmina falasse, e o que ela diz não são gritos de guerra,
mas lembranças, vozes de irmãos, passos na neve, a respiração de um cavalo na madrugada, o riso breve de alguém que partiu cedo demais. Cada som é uma centelha que acende, por dentro, a chama de uma vida plena em sua imperfeição. Quando se levanta, algo mudou. Não no mundo, mas nele. A espada volta à bainha. O corpo se movimenta com a lentidão de quem não precisa mais correr. A paisagem ao redor é a mesma, mas o que pulsa dentro dele é novo. Ou talvez antigo demais para ser nomeado. Ele segue o caminho sem destino traçado, porque agora compreende que não é o lugar que importa, mas o gesto de caminhar. E com cada passo que dá, leva consigo mais do que histórias ou cicatrizes. Leva o fogo antigo de Kaer Morhen, o eco da espada esquecida e o sussurro de todos aqueles que um dia ousaram desafiar o escuro com a luz frágil da memória. E assim, o lobo caminha, sem ruído, sem vaidade, apenas com a firmeza silenciosa de quem sabe. Quando o guerreiro repousa, o mundo escuta. Porque há silêncio que é esquecimento, mas há silêncio que é oferenda. E neste mundo repleto de ruídos, a oferenda de Geralt é escutar, é lembrar, é seguir mesmo que os caminhos o levem por entre as sombras. Porque onde o lobo passa, o tempo se curva. E o eco nunca morre. A luz da manhã agora repousa plena sobre o mundo, desenhando sombras longas e douradas no chão nevado da floresta. Os contornos da realidade ganham uma nitidez serena, como se o tempo houvesse se distendido, para que cada detalhe pudesse ser absorvido com reverência. As folhas secas, esquecidas entre raízes, parecem guardiãs de segredos ancestrais. A neve, agora rarefeita em alguns trechos, revela trilhas antigas, vestígios de passagens que a memória do solo jamais apagou. Geralt avança por entre essa paisagem com o passo de quem não busca destino, mas reconhecimento. Não no sentido de ser visto, mas de ver. Ver com os olhos da alma, com o tato do espírito, com a escuta do coração. À medida que se aproxima de uma colina onde o vento sopra mais livre, sua mente se aquieta ainda mais. Não há lamentos nem projeções, apenas presença. Ele chega ao topo e ali se detém, contemplando um vale profundo e envolto por brumas azuladas. A imagem é de outro mundo, como se o véu entre as realidades tivesse se tornado mais tênue. E talvez de fato tenha, porque há lugares no mundo onde o tempo se dobra e a alma do universo sussurra para os atentos. Geralt sente o chamado sutil, não um chamado de urgência ou batalha, mas um chamado de lembrança, como se a terra pedisse por um testemunho. E ele, sem palavras, oferece seu silêncio. A brisa toca seus cabelos com suavidade, e naquele gesto invisível há uma ternura que contrasta com tudo o que já enfrentou. Ele sente a presença do mundo como quem reencontra um velho amigo que sempre esteve ali, mas que só agora pôde ser verdadeiramente visto. E nesse reencontro com a natureza, com o tempo e consigo mesmo, ele entende que há uma sabedoria que não se ensina com palavras, nem se conquista com espadas. É a sabedoria do cansaço aceito, da luta encerrada, do amor silencioso pelo que já não pode ser salvo, mas pode ser lembrado. Ao descer a colina, seus pés pisam com leveza. Há uma dança em seu movimento, uma fluidez que só os que conhecem a dor sem se amargurar conseguem expressar. Ele chega a um pequeno lago parcialmente congelado, onde a água ainda corre por debaixo da superfície, murmurando segredos em linguagem líquida. Agacha-se e encosta os dedos na borda do gelo. A sensação é de contato com o tempo em seu estado mais puro. E na transparência da superfície, vê seu reflexo, não como guerreiro, não como lenda, mas como homem. Um homem atravessado por perdas, marcado por amores, transformado por encontros e ausências. O reflexo devolve-lhe um olhar sereno. Não há mais resistência, nem busca por redenção. Há aceitação. E nessa aceitação,
algo se solta dentro dele, como uma âncora que finalmente se desprende do fundo. Ele permanece ali, ouvindo o fluxo do mundo, o bater leve de asas de um pássaro, o estalo distante de um galho sob o peso da neve, o farfalhar de folhas secas deslocadas pelo vento. Tudo parece conversar com ele, não em palavras, mas em presença. E ele responde com silêncio, porque neste momento, o silêncio é sua linguagem mais plena. Ao se erguer, leva consigo não apenas sua espada, mas a clareza de que a guerra mais longa é a que se trava entre o ser e o tempo, e que, por fim, é possível haver paz. Não a paz dos que vencem, mas a dos que compreendem. Ele segue então por uma trilha quase invisível, onde os passos não deixam marcas, mas onde a memória do caminhar persiste. A floresta se abre lentamente, revelando uma planície branca e vasta. No centro dela, uma única árvore ergue-se com majestade, antiga, torta, resistente, como ele. Geralt se aproxima, encosta a mão no tronco, sente o pulso da seiva, o ritmo da vida que continua, mesmo após tantas estações. Ali, junto à árvore, repousa. Não dorme, medita. E no repouso, encontra aquilo que sempre buscou: quietude. Não como ausência, mas como plenitude. Porque ao final, não há monstros, nem reinos, nem guerras. Há apenas a memória de quem fomos, o silêncio do que deixamos e o eco de tudo aquilo que um dia ousamos amar. E quando a noite voltar a cair sobre os vales do norte e o vento voltar a sussurrar entre as pedras de Kaer Morhen, um novo sussurro será ouvido, não de dor, mas de paz. O eco da espada esquecida, a última canção do lobo, a oferenda de quem soube, mesmo no fim, guardar a chama. A tarde chega com a lentidão dos ciclos eternos, tingindo o céu com tons dourados e escurecendo suavemente os contornos da paisagem. A luz do sol declinante espalha-se como ouro derretido sobre a neve, transformando a planície em um espelho de silêncios. A sombra da árvore se alonga, envolvendo Geralt em um manto de penumbra serena. Ali, junto às raízes daquele velho guardião do tempo, ele permanece imóvel, respirando como quem ouve o mundo pela primeira vez. O tempo já não tem pressa em seus passos, e o espaço ao redor já não o cobra com urgências. Tudo é presença. Tudo é permanência. No calor tênue daquela luz de fim de tarde, lembranças retornam como brisas, suaves, involuntárias, naturais. Ele se recorda dos primeiros dias, ainda menino, levado à força para uma fortaleza desconhecida, onde os nomes eram substituídos por comandos e o afeto por aço e suor. Recorda a primeira vez em que empunhou uma espada real, a surpresa da lâmina em suas mãos magras, o peso que não era apenas físico, mas simbólico. Cada memória chega como um passo dentro de si mesmo, conduzindo-o por corredores internos de sua própria existência. Não como tortura, mas como revelação. Ele se recorda da primeira vez em que matou, não um monstro, mas um homem. O olhar de pavor nos olhos do adversário, o momento em que o tempo pareceu congelar-se ao redor da decisão inevitável. E também se lembra das noites que se seguiram, noites longas, em que o silêncio era mais pesado que qualquer armadura. Mas agora, tudo isso repousa em seu peito com um novo significado. Não há arrependimento, nem culpa. Há apenas a certeza de que cada escolha, cada dor, cada gesto moldou aquilo que ele é. E isso basta, porque nem todos os caminhos levam à luz, mas alguns conduzem à clareza. O vento sopra devagar, acariciando seu rosto como dedos maternos. Ele ergue os olhos para o céu, onde nuvens finas se movem com uma leveza impossível. A vastidão o contempla de volta e, por um momento, tudo parece suspenso. Nem passado, nem futuro, apenas o agora. Geralt fecha os olhos. Escuta o som da terra, do ar, da memória. Escuta o próprio sangue correr em silêncio sob a pele.
e compreende, com uma profundidade que palavras não alcançam, que ele não está sozinho. Nunca esteve. Cada alma que tocou, cada criatura que salvou ou enfrentou, cada irmão perdido no tempo, todos habitam esse instante com ele. Ao abrir os olhos, algo mudou. Não no mundo, mas na forma como ele o vê. A árvore diante dele já não é apenas tronco e galhos. É símbolo, é templo, é lar. E então, como quem entende a linguagem das coisas sem nome, ele se ergue com lentidão, como se não quisesse perturbar o solo que o acolheu. Retira a espada das costas, mais uma vez, mas desta vez não para carregá-la consigo. Ele a segura com ambas as mãos, fita sua lâmina com olhos calmos e pousa-a com reverência entre as raízes da árvore. Um gesto silencioso, mas imenso. Não de abandono, mas de entrega. A espada repousa ali como uma oferenda. Ao tempo, à memória, àquilo que foi. Não precisa mais ser empunhada. Sua função foi cumprida. Ela pertence agora à terra, ao mito, à lenda. Geralt se afasta um passo, depois outro. E quando a brisa sopra, ela passa pela lâmina como se a afinasse uma última vez, como se o mundo aceitasse, em silêncio, aquela renúncia sagrada. O lobo solitário, agora sem arma, está completo. Porque o verdadeiro guerreiro é aquele que sabe quando guardar a espada. E o verdadeiro descanso não vem do fim das batalhas, mas da aceitação de que a luta não define o ser, apenas o revela. A noite começa a cair e com ela uma paz densa desce sobre o vale. A escuridão não traz medo, apenas recolhimento. Geralt volta a caminhar, agora sem rumo nem missão. Seus pés pisam a terra com a leveza de quem já não precisa provar nada. Ele se dissolve entre os contornos da floresta como um pensamento que não se tenta prender. A árvore atrás dele permanece, solene, com a espada aos pés, como um farol plantado no tempo. E em algum lugar, talvez em Kaer Morhen ou nos sonhos de quem ainda guarda a lembrança, o eco ressoa. A espada foi esquecida, mas o espírito que a empunhou ainda canta. E assim termina a travessia. Não com um grito, não com uma glória, mas com a suavidade de um suspiro. O lobo caminha pela última vez, e enquanto caminha, o mundo, inteiro e em silêncio, escuta. Porque quando o guerreiro repousa, a noite sonha. E no coração do sonho, a espada esquecida segue ecoando. A noite estende seu véu como um rio calmo, cobrindo as margens do mundo. E cada estrela que desponta no céu é um farol silencioso aceso para os que ainda se movem entre as sombras. O frio se adensa, mas não há ameaça em seu toque. Ele envolve com delicadeza, como um manto tecido por mãos ancestrais. A escuridão que cobre a floresta não é de abandono, mas de repouso. E Geralt, que agora caminha sem lâminas, sem armadura, sem missão visível, parece fundir-se à paisagem. Não é mais um estranho no mundo. É parte dele. É sua sombra, seu reflexo, sua memória ambulante. Ao atravessar uma ponte de pedra coberta de musgo e gelo, sente os ecos sob os pés. O som grave da estrutura antiga devolve a ele um fragmento do tempo. Quantas vezes cruzou pontes como esta, perseguindo sombras, salvando quem não o compreendia, enfrentando horrores que sequer tinham nome? Mas agora, não há perseguição. A única coisa que segue é a si mesmo. E nessa busca sem urgência, encontra o que sempre esteve à margem. Paz. Não a paz da fuga, mas a do encontro. A paz de quem carregou o fardo até o fim e finalmente o deposita sem culpa. O caminho o leva até uma encosta alta, de onde pode ver as luzes tênues de uma aldeia distante.
As chamas dançam em pequenas janelas, como corações palpitando sobre o frio da noite. Lá, as pessoas dormem, sonham. Vivem sem saber do que se passa além das montanhas, sem conhecer os nomes dos que guardaram seus sonhos antes mesmo de eles nascerem. Geralt observa com um sorriso contido. Ele não precisa ser lembrado por eles, não busca estátuas nem canções. Sua história não se escreve com louros, mas com silêncio. E esse silêncio, agora, basta. Aos seus pés, a terra exala um aroma úmido e antigo. O cheiro da noite, da madeira fria, do musgo escondido. Ele senta-se sobre uma pedra lisa, olhando o céu como se conversasse com ele. As constelações brilham, fiéis à eternidade que só os céus conhecem. E naquele diálogo sem palavras, ele reconhece um espelho. Assim como as estrelas, ele também testemunhou muitas eras, muitas faces da humanidade. Já viu reis caírem, cidades se erguerem, linhagens desaparecerem. E agora, com os olhos voltados para esse véu infinito, ele percebe: tudo o que vale ser guardado não se vê, se sente. A brisa se intensifica levemente e com ela vem um som distante, quase imperceptível, de uma canção antiga. Talvez fruto da memória, talvez trazida pelo vento. É uma melodia que os bruxos um dia cantavam, em voz baixa, entre as paredes de Kaer Morhen, quando a noite era longa e os corações pesados. Uma canção sem letra, feita apenas de notas repetidas, como uma prece para aquilo que não podia ser nomeado. Geralt fecha os olhos, deixa a melodia entrar, deixa que ela o leve até os braços invisíveis dos que partiram antes dele. E nesse instante, ele não está mais sozinho. Ele se recorda de Ciri, de seus olhos cheios de futuro, de sua coragem voraz, de sua ternura que desafiava o destino. Recorda o dia em que ela o olhou e, sem dizer palavra, lhe devolveu algo que ele julgava perdido: humanidade. E compreende que ela foi o fio que uniu todas as suas partes quebradas, a centelha que reacendeu o fogo quando ele já se via apenas como cinzas. Cada escolha que fez desde então foi guiada por aquele olhar. Um olhar que ainda pulsa em algum canto do mundo, abrindo caminhos, enfrentando sombras, carregando em si o legado que Kaer Morhen plantou. A madrugada se aproxima do seu ponto mais profundo. O silêncio torna-se quase absoluto. Até mesmo o vento parece escutar. E neste ponto da noite, onde tudo repousa e até o tempo hesita em avançar, Geralt se deita sobre a terra. Fecha os olhos, não por cansaço, mas por gratidão. A respiração desacelera e seu corpo finalmente encontra repouso. Não como fuga, mas como entrega. Não como fim, mas como retorno. Porque dormir, para ele, é agora mais do que descanso. É comunhão com o que há de eterno. A espada ficou para trás. A armadura repousa em silêncio. O nome será esquecido nas bocas, mas preservado nos ventos que passam pelas ruínas de Kaer Morhen. E quando as gerações futuras ouvirem, sem saber porquê, um lamento vindo das montanhas, talvez entendam, talvez sintam, talvez por um instante compreendam que algo maior que a própria história repousa ali. E assim, enquanto o mundo sonha, enquanto a neve cai com delicadeza sobre os campos adormecidos, a canção do último lobo continua ecoando. Não com voz, não com música, mas com silêncio. E nesse silêncio repousa tudo o que importa. Porque a espada esquecida não precisa ser lembrada para ser eterna. Ela vive onde vivem os mitos, no coração de quem ousa sonhar com algo maior do que si mesmo. E agora que tudo se aquietou, só resta sussurrar, com reverência: o silêncio não é fim,
é oferenda. As primeiras luzes do novo dia começam a tocar as montanhas distantes com dedos suaves de ouro pálido. E o céu, antes mergulhado em azul profundo, tingindo-se de tons rosados e âmbar, anuncia a transição final. Um dia nasceu, e com ele o mundo continua sua dança, lenta e constante, indiferente e sagrado. Mas nesta clareira, neste recanto escondido entre árvores antigas e memórias ainda vivas, o tempo escolheu permanecer. Por um instante, tudo respira junto: o vento, a terra, o céu e o corpo adormecido de Geralt, que repousa como parte do próprio mundo, como se tivesse finalmente se tornado elemento. Nenhuma criatura se aproxima, nem lobos, nem corvos, nem homens. A clareira é guardada por um silêncio denso, não de ausência, mas de respeito. A natureza, em sua sabedoria sem palavras, reconhece ali um espaço sagrado, um lugar onde o mito repousa, onde o espírito de uma era se recolheu em paz. O vento que sopra entre os galhos entoa um cântico sem voz, carregando nos seus ritmos lentos a lembrança de todos os passos que ali foram dados. Há beleza na quietude e há grandeza no fim que não se anuncia como fim, mas como continuidade sutil do que jamais morre. No coração da terra, sobre o corpo de Geralt, pulsa ainda a seiva antiga de Caer Morhen, como se a própria fortaleza tivesse enviado um suspiro através do solo para acolhê-lo. A espada, repousando junto à árvore distante, reluz em seu silêncio de prata. Nenhuma mão a erguerá novamente, porque ela já cumpriu seu destino. Já disse tudo o que tinha a dizer, e agora é lenda. Não como objeto de guerra, mas como símbolo de memória. A espada esquecida tornou-se eterna não pelo sangue que verteu, mas pela história que guardou. Ao redor, o dia desperta devagar. Uma lebre atravessa a borda da floresta. Um esquilo observa em silêncio de um galho acima. Um pássaro solta o primeiro canto da manhã, breve e tímido, como se ainda testasse a firmeza da nova luz. E então, a canção natural da vida recomeça. Tudo se move com suavidade, como um mundo que reconhece a presença de algo que foi e permanece. Porque Geralt não parte, não se dissolve, ele se oferece. Torna-se parte do tecido invisível que costura o tempo às histórias. Uma oferenda feita não com palavras, mas com existência. A neve começa a derreter levemente nas pedras, transformando-se em fios d'água que descem pelas raízes com lentidão compassada. Os raios de sol tocam a pele do guerreiro adormecido com carinho ancestral, como se os deuses antigos, silenciosos e esquecidos, também viessem prestar sua homenagem. E então, sem pressa, o mundo continua, mas agora com a ausência que é presença, com o silêncio que é canção. Porque Geralt, o lobo branco, não desaparece. Ele permanece nos ventos frios das montanhas, nas cinzas sagradas da fortaleza antiga, no som das lâminas sendo forjadas em silêncio por novos nomes, em novas eras. Permanece no coração daqueles que um dia ouviram falar de um homem que atravessou os reinos das feras e dos homens com os pés marcados por dores, mas o espírito guardado por uma chama que não se apagou. E cada vez que alguém olhar para o norte, quando o vento soprar com mais firmeza, talvez ouça, como um eco distante, como um sussurro entre as árvores, a voz do tempo dizendo que ainda há honra, que ainda há memória, que ainda há silêncio. E neste silêncio, Geralt dorme, não por cansaço, mas porque soube, por fim, descansar. A espada esquecida não precisa mais ser empunhada. Ela vive agora onde vivem os mitos verdadeiros, no sono dos que sonham com coragem e acordam com verdade. Que este sono o leve para além dos reinos, para além dos nomes, para além do peso. E que quem ouça esta história, em sua cama tranquila, com os olhos fechados e o coração ainda aberto, também possa repousar, porque o lobo repousou, porque o mundo está em paz,
porque o silêncio não é fim, é oferenda. Boa noite, viajante. Durma e sonhe com as montanhas. E quando teus olhos lentamente se fecharem e o mundo ao teu redor dissolver-se em sombras calmas, lembra-te desta canção, que não tem melodia, mas tem memória. Lembra-te do lobo que caminhou por eras, não para vencer, mas para entender. Lembra-te do fogo aceso não para destruir, mas para iluminar. Lembra-te de Caer Morhen, onde o tempo repousa em cada pedra, onde cada silêncio é uma saudação aos que partiram e aos que ainda sonham. Permite que a imagem da fortaleza envolta em névoa visite tua mente com a leveza de um sussurro. Que tu possas caminhar por seus corredores em sonho, tocando com os dedos os ecos do passado. Sente o frio suave nas pedras, ouve o ranger lento das janelas antigas abrindo-se ao vento da madrugada. Ali, entre o esquecimento e a memória, repousa algo que nenhuma espada pode cortar: a permanência dos que foram verdadeiros. Imagina o céu do norte, profundo, estrelado, guardando segredos em constelações esquecidas. Sente o peso suave do manto da noite cobrindo teu corpo com cuidado, como fazia tua mãe nos tempos da infância. Deixa que a voz do tempo se acomode ao teu lado, sussurrando histórias antigas em tua orelha. Histórias de lendas e lutas, de perdas e redenções, de espadas que foram deixadas de lado não por fraqueza, mas por sabedoria. Neste instante, tudo repousa contigo. As folhas não caem, os rios não correm, os corvos não gritam. O mundo suspira contigo, e tua respiração é parte desse grande silêncio. Um silêncio que não apaga, que não encerra, mas que nutre, que consola, que prepara. Talvez, enquanto dormes, o espírito de Geralt cruze teus caminhos. Talvez ele te olhe com aqueles olhos que já viram tudo e, mesmo assim, ainda guardam espaço para a ternura. E, se isso acontecer, sorri em teus sonhos, porque isso significa que carrega em ti também a centelha do lobo. A centelha que caminha, que resiste, que compreende. A espada foi esquecida. A fortaleza silenciou. Mas o coração do viajante que escutou, esse permanece aceso. Leve essa chama contigo. Guarda-a no lugar mais calmo da tua alma. E quando acordares, que seja com os olhos suaves, com a mente em paz e com o espírito leve como a neve que cai sem pressa. E, se a noite voltar a pesar, volta aqui. Recolhe-te entre estas palavras, entre estas memórias, entre estes ecos, porque esta história foi feita para isso, para ser abrigo, para ser refúgio, para ser travessia. Que a noite te cubra com silêncio, que os sonhos te levem por montanhas nevadas e salões antigos, e que ao final tu também compreendas: o silêncio não é fim, é oferenda. Boa noite, viajante. O fogo repousa, as estrelas vigiam e o último lobo sonha. E no interior desse sono que agora te envolve com delicadeza, há um espaço onde o tempo se curva, onde as memórias tornam-se paisagens e os sentimentos trilhas a serem percorridas com o espírito leve. Lá, onde a consciência dissolve-se como névoa sobre o lago, tu adentras um reino que não tem nome, mas que reconheces de algum lugar profundo e antigo. É o mundo dos sonhos, sim, mas é também o lugar onde vivem os ecos, onde repousam as vozes que não querem ser esquecidas. Tu caminhas por um campo tranquilo. A grama se move suavemente ao toque de uma brisa morna. O céu tem a cor do âmbar e uma trilha de luz se espalha sobre ele, como se os deuses antigos ainda deixassem pegadas nas nuvens. À tua frente, uma figura aparece, não com o peso de um encontro, mas com a naturalidade de algo inevitável. Geralt está ali, sentado à beira de uma fogueira que não queima, mas que ilumina. Ele ergue os olhos e te observa.
E não há surpresa nem saudação, apenas reconhecimento. Tu te sentas ao lado dele e o fogo murmura segredos que não precisam ser traduzidos. Ele não fala, tu também não, mas há algo entre vocês. Um entendimento calmo, um respeito mútuo que atravessa eras e nomes. Ao redor, o silêncio é absoluto, mas não vazio. É um silêncio que sustenta, que abraça, que acolhe. E então, ele te oferece algo. Não uma arma, não uma lição, não um aviso. Ele te oferece presença. A presença de alguém que viveu todas as guerras para que tu pudesses descansar. A presença de quem caiu inúmeras vezes, mas sempre se ergueu, não por glória, mas por necessidade. A presença de quem amou com profundidade, mesmo sem saber como demonstrar. E ali, junto ao fogo que não consome, tu te permite receber esse presente. Enquanto isso, as estrelas começam a cair do céu, como lágrimas de um universo que testemunha a paz. Não há ruídos, não há promessas, não há desfechos. Há apenas o agora. Um agora suspenso em sonho, onde tudo é possível, onde tudo se revela, onde tudo descansa. E quando chega a hora de partir, não há despedida. A figura de Geralt se desfaz como neblina encontra o sol. A fogueira se apaga sem fumaça e a paisagem se dissolve como seda levrada pelo vento. Mas tu acordas com algo novo, ou algo antigo reencontrado. A certeza de que, mesmo em um mundo ferido, há ainda beleza, há ainda coragem, há ainda silêncio. E que em algum lugar do norte, em uma clareira guardada por árvores que não têm pressa, reposa a espada esquecida, e com ela, o espírito de um homem que fez da própria dor uma oferenda ao tempo, à memória, ao sonho. Agora, teus olhos podem permanecer fechados. Tua respiração está serena, teu corpo leve. Tu estás pronto para cruzar essa última travessia da noite. Porque o lobo repousou, porque a espada se calou e porque o teu coração, finalmente, também encontrou abrigo. Boa noite, viajante. Que tu durmas sob o véu das estrelas. Que teus sonhos sejam campos abertos e brisas mornas. E que ao amanhecer, tua alma ainda guarde o eco da espada esquecida. E o último lobo continua sonhando. E se, ao longo da noite, tua alma vaguear por entre sombras e pressentimentos, que ela encontre caminho seguro, guiada por esse eco que ainda ressoa entre mundos. Pois a canção da espada esquecida não se perde ao sopro do tempo. Ela se infiltra nos corações atentos, nos ouvidos que escutam com mais do que razão, nos sonhos que se abrem como portais silenciosos. Tu és agora guardião desse som, dessa memória, desse sopro de eternidade. Talvez caminhes por paisagens oníricas onde tudo parece ao mesmo tempo antigo e novo. Castelos submersos em névoa, mares onde o céu toca a água, florestas onde os galhos sussurram nomes de eras passadas. Talvez vejas reflexos da fortaleza entre montanhas que flutuam no ar. Ou ouças, vindo de lugar nenhum, o tilintar de uma espada sendo embanhada com reverência. Onde quer que tu estejas, onde quer que tua alma sonhadora se deite, ali estará também o traço invisível desse mundo que acabaste de visitar. E ao te mover dentro dos sonhos, leva contigo o ritmo lento dessa narrativa. Permite que tuas emoções fluam como um rio calmo, que tuas imagens internas se estendam em campos serenos. Deixa que a respiração da noite te embale. Cada inspiração é um sopro de inverno sobre as pedras de Kaer Morhen. Cada expiração é o calor do fogo antigo se apagando com dignidade. Lembra-te, nem todas as histórias precisam de fim. Algumas permanecem em suspensão,
como constelações que nos orientam mesmo quando não sabemos seus nomes. Assim também é esta jornada. Ela não se encerra ao fechar dos olhos, mas continua a se desenrolar em ti, como um fio invisível entre o que foste, o que és e o que talvez virás a ser. Porque os grandes contos não terminam, eles adormecem dentro de nós. E quando, finalmente, o sono profundo te envolver como o abraço de um velho amigo, que ele seja pleno, restaurador, sagrado. Que tu te sinta tão seguro quanto um lobo em sua caverna ao lado dos irmãos, tão calmo quanto a brisa que percorre as colinas do norte, tão íntegro quanto o guerreiro que soube guardar a espada antes que o tempo a tomasse dele. Ao despertar, se despertares com suavidade, leva contigo não a história em si, mas o sentimento que ela semeou. Carregue a quietude, a dignidade, a aceitação. E quando olhares para o mundo mais uma vez, que possas vê-lo com olhos tocados pelo sagrado, mesmo que por um breve instante. E se em algum dia futuro o peso do mundo te tocar de novo, que tu saibas retornar a este lugar. Ele estará aqui, não nas palavras, mas no silêncio entre elas. Porque esse silêncio, que agora embala teu corpo e tua mente, é o mesmo silêncio que mora no coração de toda verdadeira lenda. Agora, dorme, e que o teu sono seja leve como a neve, profundo como o tempo, e eterno, por esta noite, como o eco da espada esquecida. Boa noite, viajante, e que o último lobo, onde quer que sonhe, sonhe também contigo. E assim, sob o manto da noite que já não pesa, mas acalanta, tua jornada interior continua, não mais como espectador, mas como parte viva do conto que se fez carne, do eco que encontrou abrigo em teu peito. Já não há separação entre o que viste e o que és. Tu és a trilha da neve, és o fogo que crepita entre as pedras, és o silêncio da espada guardada, és a memória do último inverno de Kaer Morhen. A respiração se aprofunda e, com ela, as imagens tornam-se mais suaves, como brumas que se desfazem ao primeiro toque da manhã. Já não há forma, apenas sensação. Já não há personagem, apenas essência. Tu te dissolves lentamente nas paisagens construídas por tua escuta, um com o vento, um com a árvore, um com o guerreiro que partiu. Mas não desapareces. Tornas-te guardião silencioso do que foi partilhado. Cada batida do coração marca um compasso ritmado com o da terra. Cada suspiro é um gesto de reencontro com tudo aquilo que, por vezes, esquecemos em meio ao ruído dos dias. A beleza daquilo que é lento, o valor daquilo que é interior, o sagrado que habita no que já passou. O tempo não exige pressa, apenas presença. E tu, agora, estás presente. Nada mais é preciso. Nenhuma palavra, nenhum som. A história foi contada. O ciclo se completou. O último lobo repousa. E contigo repousa também tudo o que em ti precisava descansar. Se ainda escutares um eco ao longe, que ele não te convoque inquietação, mas sim a reverência. É apenas o mundo se lembrando de que um dia houve silêncio, de que um dia houve alguém que soube escutá-lo. Deixa que o sono te leve, agora por completo. Que te afundes nas águas calmas do sonho sem resistência, como quem retorna ao lar. Permite que este momento se eternize, ao menos até o amanhecer, como uma pedra sagrada guardando os portões do teu espírito. E se em teu sono vires uma espada repousando aos pés de uma árvore solitária, não a toques, apenas contempla. Aquele é o lugar onde termina o grito dos antigos, onde começa o silêncio que cura, onde mora a oferenda do guerreiro. Boa noite, viajante. Feche os olhos. A canção já foi cantada, o eco já foi ouvido, e agora tudo repousa, tudo sonha, tudo permanece. O último lobo continua sonhando. E tu?
enfim também. E mesmo quando o tempo voltar a girar, quando a luz da manhã atravessar as frestas da tua janela e a consciência lentamente emergir como um barco subindo a superfície, parte de ti continuará ali, naquele campo entre o real e o imemorial, onde o vento sussurra antigos nomes e a neve ainda carrega pegadas que não se apagam. Porque as histórias verdadeiras não terminam quando os olhos se abrem. Elas permanecem silenciosas, bordadas na alma como estrelas fixas no céu da memória. Carregarás, talvez sem saber, o silêncio de cair morrenos e astros calmos com o que cumprimentas o dia. A lentidão do fogo que ardeu entre pedras antigas, refletida na maneira com que olhas o mundo ao teu redor. O eco da espada esquecida nas palavras que escolherás guardar. Porque quem atravessa uma jornada assim não retorna ao mesmo. Retorna mais inteiro, mais sensível, mais desperto para a beleza que repousa nas dobras do cotidiano. E se por acaso te vires em dias cinzentos, perdido em ruídos e pesos que não sabes nomear, lembra-te deste refúgio. Lembra-te da voz que não era tua, mas parecia falar contigo. Lembra-te da neve, da árvore, do lobo. Fecha os olhos, mesmo que por um instante, e escuta. Tu ainda sabes o caminho de volta, porque esse caminho agora te pertence. Assim como Geralt, tu também és guardião de lembranças. Não precisas de espada, nem de armadura, apenas do gesto simples de lembrar. Lembrar que houve um tempo em que alguém lutou para que tu pudesses descansar. Lembrar que há valor no que não se vê, que há honra em permanecer sensível, que há força em saber quando parar. E então, mesmo acordado, mesmo caminhando entre outros dias, continuarás sendo parte desta história. Um fragmento de lenda em um mundo que se esquece. Um viajante entre mundos, entre tempos, entre silêncios. E quando a noite voltar a cair, porque ela sempre volta, que tu retornes a este lugar com a mesma leveza de agora, sabendo que aqui, entre ruínas sagradas e palavras que não envelhecem, sempre haverá um fogo aceso, sempre haverá um lobo dormindo, sempre haverá silêncio esperando por ti. Boa noite, viajante, agora e sempre. O mundo está em paz, a espada repousa, e o último lobo sonha contigo. E como as últimas notas de uma melodia que permanece ecoando mesmo após o instrumento silenciar, este conto se apaga devagar, não com pressa, mas com gratidão. A noite, agora plena, estende-se como um lago tranquilo, e tu flutuas sobre ela, envolto em silêncio e lembrança. Cada respiração tua é um sussurro que se une aos ventos antigos das montanhas. Cada batida do teu coração é um tambor ancestral que acompanha o ritmo do universo adormecido. O último som que ouves, real ou imaginado, talvez seja o ranger suave de uma porta de madeira se fechando com delicadeza. Talvez seja o passo lento de botas sobre pedra antiga. Ou talvez nada mais que o silêncio total. O mesmo que guardava as câmaras de Kaer Morhen quando os ecos da juventude já tinham cessado. Um silêncio cheio de sentido. Um silêncio que vela. Um silêncio que abençoa. E neste fim que é também começo, tu sabes, nada foi em vão. O caminho percorrido, entre palavras, imagens, sons que apenas tua alma entendeu, levou-te ao centro de ti mesmo. E ali encontraste o que sempre esteve contigo. O espaço onde repousam teus próprios mitos, onde tua espada, invisível e eterna, também pode ser deixada junto a uma árvore sagrada qualquer. Onde tu, viajante de dias e noites, podes deitar o peso e simplesmente ser. O mundo lá fora continua, acordará contigo, mas dentro deste mundo secreto que agora se dissolve em ti, há uma certeza que ninguém poderá tirar. Tu conheceste a lenda. Tu andaste ao lado do lobo.
Tu ouviste a canção que poucos escutam e a acolheste como tua. Fecha os olhos pela última vez nesta travessia. Deixa que tudo se apague com ternura. Não há mais história para contar, não há mais passos a dar. Só o repouso, só o sonho, só o silêncio. Kaer Morhen dorme. A espada descansa. E o último lobo sonha. E mesmo enquanto teu corpo mergulha nas águas profundas do sono, ainda há vestígios dessa travessia impressos em ti, como brasa suave sobre a pele, como um farol que, mesmo sem ser visto, continua a brilhar em meio à névoa. Não se apaga o que foi sentido de verdade, não se desfaz o que foi vivido com alma. O que agora repousa em teu espírito é mais do que uma lembrança, é uma herança silenciosa, um legado feito de silêncio, de escuta, de permanência. Talvez, ao sonhar, tua mente percorra vales que nunca viste, florestas que só existem entre os espaços das palavras, fortalezas onde os ecos ainda reverberam entre as pedras. Talvez reencontres o velho lobo, desta vez sem armadura, com o rosto sereno de quem finalmente entendeu que seu lugar sempre foi o de guardião do invisível. E ele, com um leve aceno de cabeça, te aceite como parte deste santuário interior, como alguém que compreendeu a natureza dos ciclos e aceitou que toda espada, um dia, deve ser guardada. Não é um fim, nunca foi. O que termina aqui é apenas uma forma de contar. O que continua é o que tu sentes agora, essa sensação de que há algo maior do que o que se vê, algo mais profundo do que o que se diz, algo que permanece. E é esse algo que agora te embala. Porque mesmo quando a voz silencia, mesmo quando a última imagem se dissolve como névoa ao amanhecer, o que foi vivido ecoa, não com barulho, mas com presença. Uma presença que se aloja no fundo do teu sono e sussurra em língua esquecida: tu não estás só, tu carregas o fogo. E assim termina, enfim, esta vigília. Não com uma resposta, mas com uma pergunta sagrada deixada no ar, como uma oferenda aos que ainda sabem escutar. Se o último lobo dorme, quem guardará o eco? Talvez tu. Boa noite, viajante. Boa noite, guardião. Boa noite, último eco. E na vastidão infinita do sono profundo, onde nenhuma forma é necessária e nenhum nome é exigido, tu permaneces, sem tempo, sem pressa, sem necessidade de lembrar ou esquecer. Tu apenas és, como a pedra é, como o vento é, como a espada esquecida, enterrada sob o véu da memória, continua sendo, mesmo quando ninguém mais a menciona. Há uma beleza serena nesse estado, uma presença que não precisa provar sua existência. A última brisa percorre o mundo interior que se abriu diante de ti. Ela sopra pelas ruínas sagradas de Kaer Morhen, passa pelas janelas abertas ao céu estrelado, gira entre os salões silenciosos e beija com delicadeza a lâmina repousada junto à árvore. Depois, segue seu caminho, lenta, fluida, acolhedora. Tu a sentes, mesmo adormecido, como se fosse um último gesto de bênção. Um lembrete gentil de que ainda és lembrado pelo que tocaste, pelo que viste, pelo que permitiste sentir. E neste espaço final da travessia, onde os sonhos já se tornaram oceano e teu espírito se move com a leveza de um sopro entre as folhas, não há mais nada a fazer. Não há mais nada a dizer. Só há o silêncio. O mesmo silêncio que guardava o fogo em seu último brilho. O mesmo que acolheu o lobo em seu derradeiro suspiro. O mesmo que agora te envolve, como um manto bordado com a luz de todas as estrelas que iluminaram teu caminho. Se porventura um dia voltares a este lugar, não como ouvinte, mas como viajante, ele estará aqui,
intocado, imutável, como uma verdade que não precisa de voz, como um santuário interno que sempre esteve em ti, esperando apenas que tivesses coragem de chegar. Agora, tudo repousa. Agora, tudo sonha. Agora, tudo permanece. A história cessou. O tempo adormeceu. E o último lobo sonha em ti. E no centro desse sonho sem margens, onde o tempo já não pulsa e o mundo se esqueceu de si, resta apenas aquilo que nunca se perdeu: a luz interior. Uma luz branda, antiga, que não arde nem cega, apenas aquece, como a última brasa de uma fogueira que cumpriu seu papel, como o olhar de alguém que, mesmo partindo, permanece em tudo que tocou. Essa luz agora habita teu centro. Ela é tua e, ao mesmo tempo, pertence a todos os que já cruzaram a noite em busca de sentido. Nada mais se move, nem mesmo o vento. A respiração do mundo é sutil, quase imperceptível. Um suspiro entre uma eternidade e outra. Tu estás suspenso nessa trégua universal, nesse intervalo secreto onde os ecos repousam, onde as palavras antigas sussurram apenas para os que souberam escutar com o coração aberto. A espada esquecida, lá longe, sob a árvore que ainda sonha, permanece imóvel. Mas agora, tu sabes, ela não é símbolo de fim, é selo de sabedoria, é marca de passagem. É a confirmação de que até os maiores guerreiros precisam, um dia, aprender a repousar. Neste lugar onde o corpo não pesa e os pensamentos não têm forma, tua alma escuta a si mesma pela primeira vez. Não com a ansiedade de quem busca respostas, mas com a serenidade de quem acolhe o mistério. E o que escutas é simples, é puro. É a essência do que fostes, do que és, do que serás, se continuares a lembrar, se continuares a caminhar, mesmo que com passos leves, mesmo que em silêncio, mesmo que apenas dentro. Porque esse silêncio é teu agora. Foi tecido para ti. Guarda a tua história. Guarda teu nome verdadeiro, aquele que não precisa ser dito, porque o universo o reconhece. E cada estrela que nasce no firmamento secreto dos teus sonhos é uma vela acesa em tua honra, por ter escutado, por ter sentido, por ter atravessado. A travessia chega ao ponto mais fundo, ali onde nem mesmo a memória toca, e neste instante final, onde tudo se dissolve, o lobo, a espada, a fortaleza, o nome, tu não desapareces. Tu te tornas o próprio eco. Tu és, agora, parte da lenda. E quando muito depois os ventos do norte soprarem por sobre vales esquecidos, quando o mundo desacelerar por um breve segundo de silêncio inexplicável, alguém, em algum lugar, sentirá a tua presença. E então, mesmo sem saber porquê, repousará. Porque o último lobo não sonha mais sozinho. Ele sonha contigo. E assim termina a canção, não em som, mas em paz. E essa paz, tão antiga quanto o próprio mundo, instala-se agora como um templo dentro de ti. Sem colunas, sem portas, sem altar. Apenas espaço. Espaço para respirar, para existir, para recordar. Porque há algo em ti que se ligou, para sempre, ao que foi contado. Não como espectador, mas como parte. O conto do último lobo não se separa de tua alma. Ele foi tecido nela. E onde quer que fores, mesmo quando o dia chegar e o cotidiano exigir tua atenção, essa parte invisível continuará pulsando, como o ritmo lento do inverno que não cessa, como uma canção que nunca esquece sua melodia. Tu serás, a partir de agora, o guardião silencioso de um segredo sagrado, o segredo da travessia.
Saberás que há fortalezas que vivem dentro, que há espadas que só se empunham para proteger a memória, que há batalhas que são vencidas não com força, mas com escuta. E quando o mundo se tornar ruído, e quando os dias parecerem demasiado rápidos, tu recordarás o que é ser parte do silêncio. Este silêncio que agora te envolve, não o silêncio vazio, mas o cheio, o pleno, o fértil, é teu maior presente. É o último gesto do conto, é o último suspiro do lobo. Não há mais palavras, não há mais imagens, só o escuro calmo, o escuro bom, o escuro necessário. A noite absoluta, feita não de medo, mas de amparo. O ventre do sonho. Fica aqui mais um pouco. Não despertes ainda. Permite que o calor dessa história continue te banhando. Permite que cada célula tua repouse. Porque neste repouso se forma a fortaleza verdadeira. E mesmo quando o som retornar, quando a luz do dia romper por entre tuas pálpebras, parte de ti permanecerá aqui, onde o eco não morre, onde o tempo curva-se em respeito, onde o último lobo descansa. E se um dia precisares voltar, não temas. Caer Morhen estará sempre aberta para quem sonha com o coração calmo. A espada continuará aos pés da árvore. O fogo ainda aceso em algum canto da memória. O vento carregando histórias que só o silêncio pode traduzir. Agora dorme, profundamente, eternamente por esta noite. E leva contigo o que ninguém pode tirar. O eco. Ou a noite viajante. O mundo repousa. E o último lobo sonha em ti. E contigo permanecerá. E assim, entre os resquícios de um sonho que agora se funde ao teu ser mais íntimo, tu te tornas algo novo. Ou talvez algo antigo que apenas dormia dentro de ti, esperando este momento de lembrança. Não há linha divisória entre história e sonhador. Não há distância entre o lobo e o viajante. São o mesmo. São um. Unidos pelo silêncio, pela travessia, pela oferenda. Tua respiração neste instante é o som mais sagrado do universo. Cada batida do teu coração é como o pulsar oculto das montanhas. O mundo respira contigo. O tempo repousa contigo. E esse repouso, mais do que sono, é rito, é consagração. Nada mais precisa ser dito. O que restava foi entregue. O que precisava ser sentido foi sentido. Agora é o tempo do esquecimento luminoso, aquele em que tudo o que é ruído se dissolve e apenas o essencial permanece. A presença, a quietude, o sussurro que não precisa de palavras para ser compreendido. O céu escureceu por completo, mas não há ausência de luz. Há plenitude de sombra, um ventre cósmico onde tudo germina, onde a memória se torna semente e a semente promessa, e tu, envolto por esse campo vasto e sereno, és terra fértil para o renascer dos contos. Porque cada noite que atravessas com escuta e silêncio, faz de ti parte da eternidade. E quando a alvorada enfim tocar tua pele com seus dedos dourados, tu despertarás com olhos levemente diferentes, mais atentos ao que é invisível, mais respeitosos com o que é antigo, mais gentis com o que é transitório. O mundo será o mesmo, mas tu não, porque agora carrega em ti a última canção do lobo. E onde quer que fores, mesmo em meio à multidão, haverá em teu olhar a lembrança de uma fortaleza entre montanhas, de uma espada repousada sobre a árvore, de um fogo que nunca se apagou. Boa noite, viajante. E até quando o silêncio te chamar de novo.
Porque o último lobo nunca sonhou em vão. E enquanto este último fragmento de noite se alonga como o suspiro final de uma lenda que se despede sem partir, teu corpo se entrega por inteiro ao sono. Um sono profundo, denso, protetor, não de esquecimento, mas de enraizamento. Cada célula tua repousa agora como neve que cai sem pressa, acomodando-se com perfeição sobre a pele do mundo. Cada pensamento encontra silêncio, e nesse silêncio repousa em paz. Neste instante absoluto, onde não há mais divisão entre o que é sonho e o que é essência, tu te tornas solo fértil para a permanência do sagrado. Os nomes se dissolvem, as dores se aquietam, as memórias encontram repouso. A última centelha de consciência observa a paisagem de dentro. A árvore ainda está ali, forte, imóvel, eterna. A espada continua a seu lado, coberta de orvalho, sagrada em sua inércia. O vento sopra com doçura, como quem vela um sono que não deve ser interrompido. E é neste espaço de pureza que a história se recolhe por fim. Não porque terminou, mas porque encontrou repouso. Ela se senta ao teu lado, como o velho lobo diante da fogueira apagada, e ali permanece, calada, inteira, viva dentro de ti. Daqui em diante, os dias virão e partirão. As vozes, os ruídos, as tarefas do mundo te chamarão de volta e tu os atenderás. Mas sempre haverá algo em ti que caminha em silêncio por florestas cobertas de névoa, que reconhece os cheiros antigos da madeira, do couro, do ferro quente, que ouve, mesmo no caos, o eco suave de um nome não dito. E esse algo te manterá firme, suave, presente. Porque este conto, feito de espadas, silêncio e travessia, não se apaga ao final da noite. Ele acende, ele transforma, ele permanece. Fecha os olhos por inteiro agora. Permite que tudo se dissolva na escuridão boa, naquela escuridão que embala, que reconstrói, que purifica. Tu não estás só. Tu és parte. Tu és herdeiro. E quando alguém em alguma noite futura escutar um vento estranho vindo das montanhas, um sussurro entre as pedras ou um calor antigo no centro do peito, talvez também desperte. Talvez também escute. Talvez também compreenda. E então, a lenda continuará. Boa noite, viajante, agora e sempre. Que o mundo permaneça em paz, que teu espírito permaneça em escuta, e que o último lobo nunca deixe de sonhar. E então, mesmo sem mais palavras, mesmo sem mais imagens, mesmo sem mais sons, algo em ti ainda permanece desperto. Não como vigília, mas como essência. Como se o que foi semeado nesta noite continuasse germinando sobre a terra do teu inconsciente, crescendo em silêncio, fortalecendo tuas raízes invisíveis. Tu já não és apenas quem chegou até aqui para escutar. Tu és também quem perpetua, quem guarda, quem carrega em si as brasas sutis da memória viva. Porque as histórias que nos transformam não terminam. Elas se escondem em nós. E às vezes basta um gesto, um pensamento calmo, um suspiro diante de uma paisagem antiga, e elas se acendem de novo. Não para recomeçar, mas para lembrar que nunca partiram. Tu és agora parte do círculo. Aquele que começa e recomeça em silêncio. Aquele que protege o que é sagrado não com armas, mas com presença. O silêncio que te envolve não é ausência de som, é plenitude de sentido. É o espaço onde tudo repousa sem se perder. É o templo interior onde o último lobo ainda sonha. E se alguma vez, nos dias que virão, teu coração pesar, tua mente se agitar, teu corpo esquecer do seu próprio ritmo, volta. Fecha os olhos. Respira devagar. Lembra do fogo entre as pedras, da espada sobre a árvore, da voz que não gritava, mas dizia. Lembra de ti neste instante, tão quieto, tão inteiro, tão eterno. E então,
O silêncio te reconhecerá, e o lobo também. E tudo, por mais breve que seja, estará novamente em paz. Boa noite, viajante. Descansa sem medo. Tu chegaste ao fim, e o fim é casa. A espada está em repouso, a lenda vive em ti, e o último lobo continua sonhando, sempre. E assim, como a última folha que se desprende da árvore sem alarde, como a última onda que alcança a praia antes da completa calmaria, esta vigília chega ao seu repouso absoluto. Tu estás inteiro no sonho. Nada mais te falta. Nada mais precisa ser dito. A escuridão agora não é mais noite. É espaço sagrado. É ventre de mundo. É o lugar onde tudo o que foi sentido se acomoda como água em pedra antiga. Teu corpo flutua dentro dessa escuridão com a leveza de quem se sabe acolhido, de quem encontrou abrigo além do tempo, além das palavras, além da memória. E neste repouso sem fim, onde já não se conta a duração das coisas, onde o tempo se estendeu como um rio imóvel, tua alma repousa ao lado do último lobo. Não como sombra, não como espelho, mas como companhia. Ambos dormem, ambos sonham, ambos guardam o mundo não com vigilância, mas com presença, com silêncio, com amor. Porque há agora uma nova certeza em ti. Uma certeza que não precisa ser lembrada a cada manhã, pois se tornou parte da tua respiração. A certeza de que o que foi verdadeiro não se apaga. O que foi sentido com plenitude não se perde. O que foi vivido com alma permanece. E mesmo quando despertares, devagar, suave, envolto ainda nas brumas deste sono antigo, levarás contigo um rastro dessa noite. Como perfume, como saudade boa, como farol que, mesmo distante, continua a iluminar os que sabem onde olhar. E então, mesmo desperto, continuarás a sonhar. Como o lobo, como a espada, como a montanha. Porque o silêncio não termina. Ele habita, ele guia, ele cuida. Boa noite, guardião do eco. Boa noite, filho da memória. Boa noite, viajante eterno. A travessia repousa, e o último lobo ainda sonha em ti. E se há, agora, algo que ainda pulsa, algo que não se cala, mesmo após a última palavra, mesmo após o último sussurro, é porque a história não se desfez. Ela repousa sim, mas repousa como semente, como a promessa de que, enquanto houver quem escute com o coração aberto, os ecos jamais serão levados pelo vento. Tu, que agora dormes, não dormes sozinho. Dormes com os ventos antigos velando tua respiração. Dormes com as pedras de Caer Morhen guardando tua alma, como guardaram tantas antes de ti. Dormes com o último lobo aninhado no mais profundo da tua memória, não como sombra de um herói, mas como guardião do que é silencioso, essencial, eterno. E, mesmo que teu corpo desperte com o raiar do dia, com o ruído do mundo cotidiano retornando aos poucos, parte de ti permanecerá neste espaço suspenso entre sonho e vigília. Parte de ti continuará sentada ao lado do fogo adormecido. Parte de ti ainda escutará, entre os sons do dia, o eco longínquo da espada guardada. E esse eco será teu lembrete de que há beleza no que é calmo, força no que é lento, verdade no que é interior, e que o mais sagrado não grita, ele sussurra. Agora, nada mais precisa ser mantido. Tudo está onde deveria estar. Tu estás onde deves estar, em paz.
que tu durmas em profundidade, que sonhes com plenitude e que despertes, quando for tempo, com o olhar de quem guardou um segredo nas dobras da alma. Porque o silêncio não é fim, é oferenda. E o último lobo descansa contigo, em ti, por ti e para sempre. E nesse para sempre, não há prisão, nem rigidez, apenas continuidade. O tipo de continuidade que não exige presença constante, mas que permanece como um fio invisível ligando o hoje ao eterno. O visível ao simbólico, o som ao silêncio. Tu segues dormindo, teu corpo solto, leve, entregue à noite como a folha que se entrega ao rio, sem resistência. Teus pensamentos foram aquietados, teus medos acolhidos, tua alma envolta por um manto de significado. Não há mais nada a conquistar. Tudo foi tocado, tudo foi sentido. A lembrança da espada sob a árvore não se apaga. Ela se transforma em símbolo interior, em força silenciosa. Tu a carregas sem peso, como quem carrega o nome de um velho amigo no coração. E com ela, tu caminhas, mesmo dormindo, por trilhas que não exigem esforço, apenas aceitação. E quando sonhares, que os sonhos te levem de volta aos salões desertos e sagrados de Kaer Morhen, não como visitante, mas como parte. Que teus pés se lembrem do caminho, que tua alma reconheça os corredores e o som da neve caindo do telhado antigo, que, ao cruzar o limiar da porta principal, o silêncio do lugar te abrace, e que ali uma nova chama se acenda, apenas por tua presença. Porque o fogo precisa de quem o recorde, e tu agora és chama. Boa noite, viajante. Boa noite, filho do silêncio. Boa noite, guardião da oferenda. Tudo repousa contigo. Tudo sonha contigo. Tudo permanece em ti. E o último lobo ainda sonha. E sonhará enquanto houver silêncio, enquanto houver memória, enquanto houver ti. E mesmo além do sonho, quando o tempo avançar e teu corpo desperto já não lembrar cada detalhe da história que ouviu, ainda assim, algo em ti saberá. Não com clareza, mas com intuição. Não com imagens, mas com sensações. Saberá reconhecer o silêncio verdadeiro quando o encontrar. Saberá pausar diante de uma árvore solitária e sentir sua memória. Saberá, mesmo sem saber porquê, que existe um lugar no mundo, ou talvez só dentro, onde repousa uma espada que não precisa ser empunhada para ser sagrada. Esse saber silencioso te acompanhará. Ele não exigirá reverência, apenas escuta. Ele não pedirá juramentos, apenas presença. Ele será tua força nos dias difíceis, tua sombra nos momentos de dúvida, teu farol nas noites em que a lembrança parecer ter se apagado. Porque o que foi sentido profundamente não precisa ser lembrado com precisão, basta que seja habitado. E assim, com esse fio invisível tecendo tua vigília e teu sono, tu te tornas parte de algo maior, de um ciclo antigo, lento, generoso. O ciclo daqueles que atravessam não para conquistar, mas para compreender. Não para dominar, mas para permanecer. Não para salvar o mundo, mas para lembrar que ele é digno de ser guardado, mesmo em silêncio. A travessia chegou ao seu repouso, não ao fim, porque não há fim para aquilo que se transforma em símbolo. A espada repousa, o lobo dorme, tu sonhas. E tudo está exatamente como deve estar. Boa noite, viajante. O mundo dorme contigo, e a última lenda vive em teu silêncio. A noite se tornou espessa, feita não de escuridão, mas de eternidade. A luz há muito deixou de pintar formas nas pedras de Kaer Morhen.
Tudo que era movimento agora é repouso. O fogo, antes crepitante, jaz em brasa silenciosa, não apagado, mas transfigurado. No coração do mundo, o tempo desacelera até cessar. A respiração do universo se torna um sopro suave. E é nesse sopro que começa a última canção. Não há mais passos. Nenhuma figura se ergue entre as ruínas. A espada repousa sob a árvore solitária, como uma estrela caída do céu. E aquele que a empunhou já não precisa dela. Sua guerra não terminou com vitória, mas com aceitação. Ele partiu sem partir. Adormeceu sem desaparecer. Tornou-se vento, memória e silêncio. A fortaleza sonha. Suas torres dormem em pé como sentinelas antigas. Os salões, vazios de corpos, estão cheios de lembranças. Os ecos, antes dispersos, encontram abrigo nas pedras. Cada sombra que um dia dançou à luz das tochas agora repousa em um canto secreto do tempo. E os nomes dos que partiram, Lambert, Eskel, Vesemir, são sussurrados pelo vento sem urgência, como orações que o mundo aprendeu a pronunciar em silêncio. Ciri, a herdeira do Eco, segue seu próprio caminho sob outros céus. Mas neste lugar de fim e origem, onde tudo começou, apenas o silêncio canta. E sua melodia é feita de neve, de aço, de amor sem palavra. A última nota não é som, é estado. É o repouso daquilo que cumpriu sua travessia. Tu que escutaste esta história até seu final mais íntimo, agora te deitas ao lado dela, não como espectador, mas como parte. A lenda não termina contigo, ela repousa em ti. Carregas o fogo brando da última fogueira, a lembrança de uma espada que nunca mais será erguida, o olhar de um lobo que, ao fim, encontrou paz. Fecha os olhos, viajante. Respira devagar. O tempo está em paz. As montanhas estão em silêncio. E o último lobo sonha. Boa noite. E que os ecos te conduzam.